família do Family Plays! Nós estamos aqui e hoje, Rodrigo, ai, é meio nostálgico. Eu tenho que dizer que é meio nostálgico, então já vai deixando o seu like, se inscrevendo aí no canal e ativando o sininho, porque senão você não vai receber a notificação dos 3 vídeos que temos aqui por dia. É isso aí, eu sou Mamãe Family, esse é o Rodrigo e nós estamos aqui pra quê? Pra que você venha fazer parte da nossa família. E hoje, por que que é um pouco nostálgico? Porque tem Boyfriend e Pico. Que isso? Que isso? Porrada, pancadaria. Quem que é esse? É o Boyfriend Lobo. É o Boyfriend Lobo. Ô, cachorro. Isso é um lobo ou cachorro? Escreve aí no comentário se isso é um lobo ou cachorro, galera, que eu tô na dúvida. O Pico com a arminha dele. Ele tá meio perdido, né? Ele não sabe nem pra onde ele atira. Ai, acertou! Quem que é? Aquela? Parece é a girlfriend? Um porque tem um boné. Meu Deus. Ele vai matar ele? Ah, não. Parece boyfriend, tem cabelo, boné. Tem o cabelinho e tem boné. Ele morreu? Ah, não! Rodrigo! Já começa assim! Eu tô quase chorando! Já começa assim, mãe! Ah, não, eu tô triste. Isso não é justo. Acho que era o boyfriend. É o microfone, né? Que isso? Que isso? Por que que o Pico fez isso? O Pico tá chorando. Ele se arrependeu! Galera, vocês acham que o Pico se arrependeu? Vocês acham que isso é realmente... Ah, não... Ué, mas como é que o boyfriend virou um cachorro? Ai, ele vai fechar o olhinho! Ah, não! Eu vou chorar. Gente... Ai, Diego... Mas respirando. Parou. Ai. Que isso? O que que o Lemon Demon tá fazendo aí? Rodrigo, olha isso. Eu tô quase chorando. Você também! Ai, é muito triste. Já é o segundo vídeo que a gente chora aqui no canal. Gente. O que que ele vai fazer? Tá, Jesus. Agora ele vai ficar mal? Olha, tá as unhas. Agora o retorno vem. Nossa, o olho tá até... parece de gato. Ah, Pico, corre! Corre, porque o bicho vai pegar pra tu. É, não adianta regalar o olhão, não. Regalar o olhão. Uau. É isso. Vai, Pico. Ah, não vai adiantar a arma dele? Vai ressurgir também. Que isso? Só deixa ele mais bravo ainda. Vocês não acharam, galera? Eu achei que ele ficou muito mais bravo. Toma essa pequena mordidinha no braço aí. Mordidinha, né? Pegou o braço inteiro dele. Que isso, alguém ficou brava? Mas ela tá defendendo o... Ela tá defendendo o Pico. Ela tirou a maldade. Olha lá, passou a braveza dela também. Do vocês nada. Viram, galera? Todo mundo ficou bonzinho do nada? Pico. Ah. Ainda fez um barulhinho de bichinho. Fofa! Tá, mas e o Pico? O quê? Ele tá virando lobisomem? Eita. Olha lá o rabo! Agora vai dar ruim. Agora vai dar. Vai dar ruim. A cara dos dois. Ah! O que ele foi cheirar lá? Tá doido? Corre, filho! Ah, não, ele só não dá amor pra ele ficar bonzinho. Não. Ah,
é assim, né, Rodrigo? Tudo se resolve... Na paz, na paz, amor. Com amor, carinho. Algumas pessoas. Outras pessoas. Tá, vai. Você tá bravinho e eu vou resolver a braveza do Rodrigo. Fica vendo, gente. É isso! Vocês gostaram desse vídeo? Eu gostei bastante. Eu a gente não tinha ainda visto nenhuma animação, assim, especificamente, né, do Boyfriend. A gente já tinha visto alguma, pra quem não viu aqui no canal. Tem o Boyfriend com o Huggy Wuggy, né? E eu adorei! Sim, então eu espero que vocês tenham gostado também. Deixa o like aí, e né? No canal pra não perder os 3 vídeos de cada dia. Exatamente. E... ativa o sininho, senão você não fica sabendo das novidades. Não coloca seu comentário aqui, a gente não dá coração. Eu não respondi você. Então, deixa aí seu comentário pra gente poder conversar com vocês aí, né? E compartilhe esse vídeo com todos os seus amigos. Ajuda a gente. Pra gente trazer muito mais jogos ou reacts. Exatamente. Então, até o próximo vídeo. Um beijo e tchau. Tchau.